Fala, amigos da fisioterapia! Espero que se encontrem bem! E é com enorme orgulho e prazer que trago para o canal o vídeo que provavelmente será o que mais carrega emoções de todos. Portanto, corrija essa postura torta, deixe o like e a inscrição da inspiração e aceite o meu convite para conhecer os músculos da mímica facial. Para fazer uma introdução, você sabia que quando rimos, movimentamos 12 músculos faciais? Ou, ao dar gargalhadas, movimentamos 24 músculos faciais? E quando conversamos e gargalhamos ao mesmo tempo, são impressionantes 84 músculos em atividade para expressar aquela cara boba e feliz que a gente tem. Esse exercício facial retarda o aparecimento de rugas. O riso não exercita só o rosto, mas mexe com o corpo inteiro. Então, por isso, uma recomendação de I Love Physio é: nunca deixe de sorrir. Como dito antes, hoje falaremos sobre os músculos da mímica facial, os maestros das expressões humanas. Agora, uma analogia rápida. Já imaginou se as pessoas não tivessem expressão facial alguma? Não demonstrassem felicidade, tristeza, espanto, raiva? Não demonstrassem nada? Que mundo chato teríamos, não é? Graças aos músculos da mímica facial, isso não é a realidade. Nossa face é repleta de músculos, os quais possibilitam fazer diversas expressões. Hoje vamos falar sobre a anatomia, mostrar esses músculos da mímica facial e suas ações, e principalmente em qual expressão determinado músculo está envolvido. Com uma rápida revisão a respeito da face, também conhecida como o rosto, é a parte frontal da cabeça e se estende da fronte ao queixo e de orelha a orelha. É o nosso cartão de visita. Quando você está triste, por exemplo, o seu rosto fica com aspecto triste. Já quando a alegria predomina, todos ao seu redor percebem, devido às suas expressões faciais. A nossa face é repleta de músculos, chamados de músculos da expressão facial, ou músculos da mímica facial, justamente por serem os responsáveis por tais expressões da face. E aqui vamos dar início a nossa exploração facial, começando pela fronte. Temos o músculo septofrontal. É um músculo plano. O nome que esse músculo recebe é completamente fácil de entender e gravar, pois ele possui dois ventres, um ventre occipital e um ventre frontal. Daí o nome septofrontal. E entre esses ventres há uma aponeurose que os mantém ligados. Assim se estende da região occipital até a região da fronte. Em relação à mímica facial, o ventre frontal possui o papel mais importante, pois ao se contrair forma rugas transversais na fronte, ou seja, na sua testa. Sabe aquele momento que você recebe uma notícia inesperada do tipo: Thiago, você ganhou na Mega Sena sem jogar. Aí você faz tipo: oh, meu Deus! Então, nesse momento, a expressão facial que você demonstra é justamente a de surpresa pela contração do músculo septofrontal. Logo abaixo temos um músculo muito menor do que o anterior, que é o músculo corrugador do supercílio. Esse músculo está localizado acima das órbitas. A contração desse músculo forma rugas verticais acima do nariz. E em qual expressão facial este músculo está envolvido? Ele é responsável pela expressão de preocupação, e sem que você perceba, sua expressão já se alterou. E abaixo temos o músculo próximo, que recobre o dorso do nariz. Ele, juntamente com o músculo nasal, realiza a ação de abaixar a parte medial do músculo corrugador do supercílio e enrugar a pele do dorso do nariz. O resultado dessa ação se dá em expressões de
repugnância a alguma coisa, ou por exemplo, quando você olha diretamente para o sol e a luz solar faz com que tais músculos realizem essa ação. Continuando, temos o músculo orbicular do olho. Trata-se de um músculo que circunda toda a órbita e age como um esfíncter orbital. Isso porque esse músculo fecha as pálpebras. Ele possui uma porção orbital que fecha as pálpebras firmemente. Por exemplo, quando há luz intensa, e então esse esfíncter estreita a rima palpebral. Ou até mesmo quando há algum risco de entrada de algum objeto no olho, ocorre esse reflexo palpebral na tentativa de proteger. O músculo orbicular do olho possui também uma porção palpebral que fecha as pálpebras delicadamente, como quando piscamos, dormimos e etc. Vemos que a ação desse músculo está envolvida em processos que vão além da expressão facial. Processos esses que se fazem necessários, como o piscar, que é até de suma importância para evitar o ressecamento da córnea, pois a cada vez que piscamos ocorre a lubrificação da mesma, pelo fluido lacrimal. Mas para que isso ocorra é necessário o piscar, pois assim esse fluido é distribuído. Já reparou que quando você passa um tempo maior sem piscar, os olhos começam a apresentar certa ardência? Isso é devido à falta da lubrificação constante. Em seguida, temos o músculo levantador do lábio superior e da asa do nariz. Sua ação é dilatar a abertura nasal anterior. Isso pode ser observado quando estamos com muita raiva ou quando fazemos um grande esforço e a asa do nariz fica dilatada. Temos também os músculos zigomáticos, que ficam sobre o osso zigomático, na maçã do rosto. O músculo zigomático maior fica situado na face lateral do osso, e a sua ação pode ser bilateral, ou seja, o músculo zigomático maior direito e esquerdo atuam juntos, produzindo elevação da comissura labial, do ato de rir, quando a expressão é de felicidade, quando está sorrindo. Mas ele pode atuar também unilateralmente, quando apenas uma comissura labial é levantada, produzindo aquele riso irônico. Já o músculo zigomático menor, por sua vez, fica situado na face anterior do osso zigomático. Sua contração gera a elevação do lábio superior e aprofundamento do sulco nasolabial. Essas ações podem exprimir tristeza, principalmente pelo aprofundamento do sulco. O músculo bucinador é o músculo da bochecha. Possui um papel importantíssimo, pois mantém o alimento em contato com as arcadas dentárias para serem mastigados. É um músculo que resiste ao ato de soprar, acumulando o ar nas bochechas, que ficam estufadas. Outro músculo que atua como esfíncter é o músculo orbicular da boca, que é o esfíncter oral. Ele circunda toda a boca e sua contração fecha a rima da boca. É um músculo muito utilizado no ato de beijar, pois ele sempre comprime e protrai os lábios. Quando você vai soprar ou fazer bico, esse músculo também é utilizado, hein? Temos também o músculo levantador do ângulo da boca. Não se confunda com o anterior. O músculo levantador do ângulo da boca realiza elevação do ângulo da boca e não de todo o lábio. Ele alarga a rima da boca e assim, quando sorrimos, nos permite um sorriso largo. O músculo risório está próximo do ângulo da boca e tem como ação um sorriso. Mas aquele sorriso meio falso, sabe? Seguindo o tour pela face, o próximo músculo que também compõe esse grupo de músculos da mímica facial é o músculo abaixador do ângulo da boca. Fica situado abaixo do ângulo da boca e, ao se contrair, realiza a sua ação de abaixar a comissura labial, expressando tristeza. Assim como temos o músculo levantador do lábio inferior, temos também o músculo abaixador do lábio inferior. O que esse músculo faz? Ele retrai o lábio inferior. Na região do queixo, temos o músculo mentual. Ele provoca enrugamento da pele do queixo e protrai o lábio inferior. Na prática, a ação desse músculo é vista quando alguém faz beicinho.
Alguns autores o relacionam com a expressão de dúvida. E temos ainda o músculo platisma, que se inicia na face e recobre a região anterior do pescoço. A ação desse músculo é abaixar a mandíbula contra a resistência e realiza também o tensionamento da pele do pescoço. A inervação dos músculos da mímica facial é realizada pelo nervo facial. Esse nervo possui uma raiz motora e uma raiz sensitiva, sendo a raiz motora responsável pela inervação muscular. Dessa forma, esse nervo garante a motricidade de todos os músculos faciais que estudamos. Uma lesão no nervo facial pode comprometer a ação de tais músculos e, assim, causar quadros de paralisia dos músculos, comprometendo a expressão facial e comprometendo também ações além da expressão, como por exemplo do músculo orbicular do olho. Sendo assim, ao notar alguma alteração da movimentação facial, expressão facial, o nervo facial deve ser avaliado para detectar possíveis lesões. Nesse momento eu gostaria muito de ver a sua expressão facial referente ao conteúdo deste vídeo. E caso ele tenha lhe trazido novas informações e conhecimentos, deixe um like e a inscrição para ajudar este humilde canal. Lembrando que na descrição deste vídeo estão alguns links de outros conteúdos interessantes aqui no canal. Então não deixe de conferi-los. Bom, meus queridos, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e tchau!